Rapaziada, você lembra da ex-esposa do Kaká? Pois é, ela é a líder do time das divorciadas arrependidas. E os gringos descobriram isso e não perdoaram. Você lembra desse vídeo aqui? Vou colocar só um trechinho pra vocês. Fracassei. Eu acho que sim, de um lado, mulher que acha que... Ai, eu tenho machismo estrutural, de que a mulher é a coluna do lar e que ela, se ela estremecer, a casa inteira estremece. Sim, acho que a mulher tem um papel importante dentro do casamento, qualquer papel feminino é muito importante dentro do casamento, mas eu não via como um fracasso, principalmente na hora que dessa tomada de decisão, eu via como algo de muita coragem. Quer dizer, eu precisava ter muita coragem porque eu não tinha motivo. Muita coragem. Ai, fui traída? Não fui. Ai, fui agredida? Não fui. Ai, tipo, nada ruim estava acontecendo, então por que que eu tinha que me separar? Por que que eu não estava feliz? Eu me via mais no fracasso de, como pessoa, por que que eu não estava feliz com um casamento que era com uma pessoa muito boa, uma pessoa honesta, um bom pai, mas... Essa ruptura do meu casamento, ela foi muito necessária para o meu crescimento pessoal. E eu não digo sucesso, não digo absolutamente nada que vem depois disso, mas esse crescimento de entender a vida como eu vejo hoje, só aconteceu por causa dessa ruptura também. Então isso, de certa forma, me ajudou muito. Uma pergunta rapidinho, mais íntima, mas que é a verdade. Outro dia que você falou que só teve com 3 homens na vida. Ele foi seu primeiro? Três. Não existia talvez essa... Ai, gente, é o único homem da minha vida, eu preciso conhecer mais gente. Meu marido vai matar que falou 3 homens, ele quer que seja só 2. Quem é o do meio? Tem o do meio? Importante, talvez, pra eu, naquele momento, entender muita coisa. Foi importante pra mim. Foi um PhD, assim, no mundo de solteiros, game, como funciona, como não funciona. É, até... não. Vocês já entenderam, né? O mundo de solteiros, game, como funciona. Então, vocês já entenderam o que aconteceu. Acontece que, por algum motivo, isso começou a viralizar em várias páginas de futebol, né? Aqui no Brasil, todo mundo começou a compartilhar com essa história de que ela divorciou do homem perfeito. E eu fiquei, caramba, foi eu que fiz esse vídeo aí. Fiz esse vídeo tem, acho que 8 meses, e é um dos vídeos mais assistidos do canal. É uma série, né? A gente tem várias séries investigando o divórcio. Série sobre o divórcio do Kaká, divórcio da Natália Arcuri, divórcio do Carioca, e agora, né? Esse assunto viralizou tanto que foi parar na gringa. A gringa não aguentou, entendeu? A ex do Kaká, a Carol Chelico, e agora, mano, pra você ver, né? Quando o homem, né, no caso o marido, multimilionário, perfeito, não é o suficiente, tá? É basicamente isso aqui, ó. Você vê, ó, todo mundo comentando a respeito aqui, ó. E aí... Kaká fez um upgrade, fez um upgrade mesmo aqui, ó, ela tá grávida aqui já, ela, se eu não me engano, engravidou no primeiro ano do casamento do Kaká. Essa daqui é a nova esposa do Kaká, tá, e essa aqui é a antiga esposa do Kaká, embora as duas tenham o mesmo nome, né, as duas são Carol, é isso. Mano, as gringas, enfim, são, nem os homens, tipo, de fora estão tancando o que tá acontecendo, e aqui a gente vê, ó, diagnóstico. Mulher, caso encerrado. É basicamente isso que a gente vê. Tem outros aqui, quer ver? Ó, que eu vou mostrar pra vocês. Até o Rolo Tomassi. O Rolo Tomassi, rapaziada. Olha só. Ele fez uma live aqui, ó. 4 horas pra falar do divórcio do Kaká, velho. Sério. E aqui, no caso, ele tá achando... ele tá dizendo que o homem perfeito é chato. Entendeu? É sem graça. E é basicamente isso que a gente já falou, né? O homem, quando ele é certinho demais... Ele é um cara que não gera emoção, muitas vezes, na mulher. Ele tá muito no nice guy, muito no bonzinho. Ele tem essa energia, a mulher perde o interesse por ele. Não porque ele não é interessante, não porque ele não tem qualidades, não porque ele não é multimilionário, rico, famoso e tudo mais. Mas porque ele também tem uma energia de, muitas vezes, deixar a mulher muito solta, muito livre. E ela entende que, de repente, esse cara ele não é um homem que se respeita, né? Então, o Rolo Tomassi mandou aqui a real... 4 horas falando sobre o divórcio do Kaká. Isso tá acontecendo, gente. Tem 2 dias. Né? Tudo, na internet tudo acontece muito rápido, né? Começou a viralizar em páginas de futebol aqui do Brasil. Caiu na página americana, da gringa. E os gringos também não estão perdoando. E aqui, ó. Vamos ver. Tem mais, hein? Aqui a gente vai ver que chegou nos normes. Olha só.
Tem até áudio isso aqui, ó. Balão de ouro, campeão del mundo, religioso, buen padre. Todo isso para que está don nadie lo dejara porque não era feliz. Que queda para nós? Que esperança tem um mortal como eu, ou seja, milionário? Ai, caramba. É isso, cara. Você vai ver os comentários aqui, mano. É isso mesmo, né? O que você tá falando? Vocês, mulher, quer. Como é que é? Quer drama, quer briga, relacionamento saudável, vocês enjoam. Tudo um banho de estranha. Vamos falar a verdade. Ela largou ele porque ele deve ser ruim de cama. Ela queria algo maior. Rapaz, olha só. E aí, né? Seja um problema para sua mulher. E assim ela será sua para sempre. É, porque quando o cara é perfeito demais, é o que acontece. É isso, né? Então a gente vê aí várias postagens, os gringos, seja no YouTube, seja em páginas de futebol, seja em próprio canal dentro do nosso nicho aqui de fora, todos estão chocados aí com a questão do divórcio do Kaká. A verdade é aquilo que a gente já tinha falado pra vocês. Ela é uma divorciada arrependida. O Rolo Tomás, ele errou nisso aqui. Ele colocou a foto, cadê? Ele colocou a foto da esposa atual do Kaká, não da ex. A ex se divorciou do Kaká, de um homem bom, de um pai amoroso, como ela falou. E aí depois bateu arrependimento. E quase, né, faltando 6 meses ali pro casamento do Kaká com a nova esposa acontecer, ela quis voltar, ela quis ele de volta. E é isso, esse é o design da vida do Kaká. É óbvio que ele não quis, né? Óbvio que ele não aceitou voltar. Filha, se tu quis o divórcio, tu quis o divórcio. Agora que você tá solteira, que você viu aí que a pista tá salgada, que o negócio tá diferente aí do que você imaginava, eu vou voltar com você? Não, eu vou atrás de outra. E aí ele foi lá e casou com outra, e já tem 2 filhos com essa outra também, que se chama Carol. E aí, a gente pode analisar também uma coisa que com certeza o Rolo falou aí na live dele. Por que os homens bons são rejeitados? Por que os homens perfeitos são rejeitados? Muitas vezes porque o cara, ele é bom, mas ele não ele não é o cara que gera emoção. Ele não provoca aquela sensação de que ela precisa também se entregar na relação, de que ela precisa entregar valor, de que ela precisa satisfazer esse cara, de que esse cara, de repente, vamos supor que por algum motivo o Kaká quisesse ir embora. Eu acho que isso nunca passou pela cabeça da Carol Tchelico. Não estou dizendo que vai para você causar insegurança e medo da mulher, mas eu estou dizendo que a mulher, ela tem que reconhecer que você é um cara escasso, escasso de verdade. Você é um cara que é... Putz, meu, é difícil encontrar uma pessoa que tenha qualidades, que ainda queira relacionamento nos dias de hoje. Não é difícil? Vamos valorizar o que a gente tem? Vamos valorizar o que a gente tem ao invés de olhar pra fora? É só isso. E isso daí é uma coisa que, meu, a cabeça da mulher, muitas vezes ela tá fazendo o contrário. Ela começa a olhar pra fora mais do que tá valorizando aquele que tá ali do lado dela. Principalmente porque a gente sabe como funciona a hipergamia, como funciona a insatisfação feminina, como a gente sabe toda a questão da psicologia feminina que a gente já estudou aqui. Mas essa é a verdade, tá? A esposa do Kaká, essa mulher aqui, ela é uma divorciada arrependida. Ele nunca me traiu, nunca me maltratou, né? No caso, fisicamente. Ele era um bom pai, mas eu não estava feliz. Faltava alguma coisa, né? O problema é que ele era perfeito demais pra mim. A verdade é essa. A não ser, né? A não ser que alguma coisa tenha mudado, Kaká continua esse mesmo homem e tá fazendo a vida da nova esposa dele muito feliz. E essa daqui, ela era feliz. Carol Tchelico, você era feliz. Senão você não tinha voltado atrás. Essa que é a verdade. E os gringos detonando aqui a Carol Tchelico. Vocês podem ver, vou até deixar o link aí na descrição pra vocês verem depois. Mano, é coisa linda de se ver. Tamo junto então, rapaziada. A gente se vê na próxima. Junior Masters vai ficando por aqui. Kaká, tá me devendo essa, hein? Eu que espalhei essa história do homem perfeito. Bom, eu fui um dos primeiros, né? Fui o primeiro a falar. Mas óbvio que todo mundo comentou a respeito disso, também agregou. Mas a gente se vê então na próxima, rapaziada. Junior Masters vai ficando por aqui. Valeu. Fui.